Boa noite, meus seguidores do YouTube, boa noite. Meus seguidor, véspera de São João de 2025, 23 de junho de 2025. Olha de fogueirona bonita. Rapaz, acho que é na história. Eu peço a você, se inscreva no meu canal, ative o sininho e deixe o like. Eita fogão! Aqui é o ex-candidato a vereador Ricardo Criança. O ex-candidato a vereador Ricardo Criança. Eita fogueirão! Então, pessoal, peço a você, se inscreva no meu canal, tá bom? Se você está assistindo pela plataforma do TikTok, pela plataforma do Quai, pela plataforma do Facebook, Instagram, tá bom? (23 de junho de 2025), hoje, véspera de São João. Peço a você, pessoal, se inscreva aqui no meu canal, se inscreva no meu canal, ative o sininho, deixe seu like para a plataforma do YouTube encomendar esse vídeo. O nome do meu canal agora é José Ricardo Criança Adulta. Tu sabia, pessoal, que o mundo vai se acabar assim com fogo, tu sabia? Vai ser assim. Rapaz. Pois é, pessoal, hoje noite, véspera de São João. Véspera de São João. 23 de junho de 2025. Eu peço a você, se você está assistindo esse vídeo, se inscreva no meu canal, ative o sininho desse seu like, tá bom? Clica aqui, se inscrever. Você deixa sua inscrição, ative o sininho desse seu like, tá bom? Vai a plataforma do YouTube encomendar esse vídeo. E você está assistindo pelo TikTok, tá bom? Pelo TikTok, Instagram, Facebook, esse vídeo. Eita fogão do momento. Fogueirona. Ixi, Maria, faz medo do.
Viva São João Batista. Eu faço fogueira, pessoal, desde pequenininho eu faço. Hoje eu tô com 32 anos de idade. Desde pequenininho eu faço fogueira.